Muito felizes, professora Fanxin e eu, com esta premiação, que homenageia o grande poeta chinês Aichin em sua viagem pela América do Sul, incluindo o Brasil. E, sobretudo, é homenageia esta amizade, esta afinidade entre Brasil, China e América Latina. Viva a América Latina! Viva a China! Viva o Brasil!